Gente, só passando aqui no início para falar para vocês que eu tive problema nesse vídeo, eu tomei direitos autorais em alguns pontos do vídeo, então eu vou fazer uma medida aqui que talvez dê certo ou talvez não, tá? Eu até cheguei a pedir para vocês recomendarem o vídeo do Pablo, mas eu percebi que parece que vai ter sempre esse problema de direitos autorais porque ele usa muito tempo dos filmes que ele faz a redoblagem, então acabou dando ruim para mim aqui. Então eu vou fazer uns métodos aqui para ver se dá certo e se der eu continuo, se não der, é isso. É o último vídeo dele que eu vou ver. Então, aproveitem esse vídeo aí. Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação para vocês, beleza? Adoro! Troia do Sertão, parte 3, paródia redublagem. É lá do canal do Pablo, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre para vocês verem minhas reações. E não é de hoje que me pedem para ver um vídeo desse camarada. E bom, como eu não vi um vídeo específico que vocês me pediram, eu peguei o último, que para mim, no caso, é o último que ele fez esses dias aí. E eu estaria vendo com vocês agora. Eu sei que a dublagem dele é muito engraçada, eu sei que de vez em quando ele tem até uma participação lá no Voice Makers e eu curto pra caramba quando ele aparece. Se eu não me engano, ele dubla lá o Toby, tá ligado? Então, mano, é muito engraçada a dublagem dele, desse cara aqui. Mas do canal dele, eu não sei se eu já devo ter visto algum, não lembro, mas caso vocês queiram que eu veja mais vídeos dele, deixe no comentário um vídeo específico de um vídeo que ele fez aqui, de uma redublagem, no caso que ele fez, tá bom? Pra poder me ajudar. Então, bora acompanhar esse daqui naquele mesmo esquema, beleza? Com certeza! Mas antes, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho, se você for novo ou novo no canal, sejam bem-vindos! Ai, que delícia! Haters, a poderosa Black Shark está aqui, pegue beijo à vontade, continue me dando visualizações e aproveita, vai nadar com o tubarão e sem... Vem brincar comigo, vem! Enrolação sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Maria. Se beleza fosse bosta, minha filha tava toda cagada. De som tá bom, quero ver de imagem. Porra! Quando acabar esse perfume, eu quero o frasco. Relaxa, tô te chamando. Fala baixo, mano. Tá vendo que a Kumai tá dormindo aqui, não, mano? Ela aqui! É, pode nem ver mais a mulher dos outros dormindo, né? A mulher dos outros. Tô aqui pra ser humilhado, não, viu? Se eu quisesse ouvir mimimi, comprava um gato gago. Vida longa. Caraca, essa foi muito boa, mano. Como é que é? Se quisesse ouvir mimimi, comprava um gato gago. Caraca, muito boa essa, mano. Se eu quisesse ouvir mimimi, eu comprava um gato gago. Caraca, essa foi muito boa, bicho, na moral. Você manda. Ai, mano. Ai, cara. No sul de hoje, pesquei muito peixe, viu? Foi? Demais. Tu gosta de comer peixe? Eu não gosto não, o buraco é muito pequeno. Mano, e que tu, tá com essa cara triste porque... Essa piada é do Aquaman, bicho, ó. É a minha mulher, Lu. Ai, cara. Ela não me procura mais. Macho, eu tô tão carente que ontem quando eu fui jogar bola, o juiz disse que fiz falta. Falei, fiz falta? Fui lá e lasquei um beijo nele. Eita, nossa. E lá em casa tá ruim que só, mano, também. Meu filho de 10 anos engravidou a empregada. Como é a história, homem? Mas, como? Hã? Oi, mãe. Foi lá no meu quarto e furou todas as minhas camisinhas. Um diabão de perra. Como é que pode? Putz, a mãe dele é morena. E teu filho é japonês. Do jeito que tava a festa naquele dia, ele tem a sorte de não latir. Difícil não, acaba se pai. Agora você é só pai de pet. Ah, eu também. Eu tenho dois gatos. Ai, mãe. Um na energia e outro na internet. É uma novidade, tu tem? Caraca, mano, uma tirada melhor do que a outra aqui, ó. Os cabas sequestraram o rei, ó, mano. Pegaram gasolina e vão botar fogo no pobre, mano. Só vão soltar ele com resgate de 1.000 moedas de ouro. Menino, salgadinho, né? Pois é, tá todo mundo contribuindo. E tu? Vai dar quanto? Quanto é que tá a média que o pessoal tá doando? Tá nas faixas de uns 3 a 4 litros de gasolina. Pô? Isso tudo? Agora deixa eu te fazer uma pergunta aqui mais séria. Pergunte aí, meu federal. Tu gosta de se deitar com mulher feia?
que tem os peitos murchos. Mulher que tem a bunda ré mole, bucho quebrado. Ah, eu não gosto não. E mulher que seja banguela da boca pode? Né? É doido, é, mano? Ela gosta de mulher assim. Então para de estourar minha mulher, porra. Um dia eu vou ter minha própria esposa e não vou mais precisar da tua, beleza? Mano... Chumbo trocado. Vou cuidar aqui. Eu deixei o menino no fogo e o arroz chorando. Sazenitos. Menino no fogo e o arroz chorando. Ei. Eu fui lavar meu gato e ele morreu. Acho que tá doido ou sem vergonha, hein? Eu não já te falei, mano, que ninguém lava gato. O problema não foi na hora de lavar, foi na hora de torcer. Sou pesado. Puta que pariu. Mereço uma pizza de pau. Tu não quer não me dar uma pizza de pau? Vai, é de graça. É de graça? Tá muito caro. E que bicho tu acha que eu devo arrumar agora, hein? Biquito! Ai, que nojo! Então caraca, é isso, muito se você bom, gostou mano. Do vídeo, se inscreva no canal, curtiu, dá o seu joinha e me siga lá no Instagram. Obrigado por assistir e mais uma vez, valeu pela sua força psicodélica. Ah, mano, esse vídeo é muito curto, cara. Acaba rápido demais, bicho. Foi muito bom, cara, na moral. Bom, agora aquele do gato mimimi, mano. Caraca, mano. Mano, muito bom, muito bom, muito bom. Curti demais, cara, na moral. Caraca, uma piada melhor do que a outra, bicho. Na moral, mano. Olha, por favor, gente, me peçam mais vídeos dele. Pelo amor de Deus, me peçam uns vídeos engraçados aí. De preferência que tenham uma duração maior. Se bem que parece que as dublagens dele são bem curtas aqui. Até porque eu entendo, né? Porque tem direitos autorais e tal. Então tem que tomar cuidado, tá ligado? De qualquer forma, por favor, peça mais vídeos dele que eu curti, tá ligado? Gente, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido esse react. Eu particularmente adorei o vídeo, cara. Eu gostei demais. Vou deixar o link aí do Pablo na descrição do vídeo. Espero que vocês tenham curtido, tá bom? E eu quero deixar um agradecimento a todos os membros do canal que tem apoiado meu trabalho até aí, me ajudando com o que podem por mês, tá? Muito obrigado aí. E se você quiser fazer parte desses membros que tem me ajudado, é só clicar aqui no Seja Membro aqui embaixo, que aí você vai estar ajudando o Negão a comprar o leite da criança e também os equipamentos que eu precisar aqui pro canal. Então, é isso. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos. Por favor, como eu falei, recomendem mais vídeos desse ou também de outros canais. Se tiver algum outro canal de redublagem também, coloca nos comentários. Se for legal e bom, eu vou ver com vocês também, tá? Muito obrigado a todos. Até a próxima. E valeu!